Olá, meu povo, bem-vindo aí a mais um episódio, ao segundo episódio aí. Nossa, olha isso daqui. É o segundo episódio aí do Atlantis, da Disney aí, o Reino Perdido. Então, começamos aí com as primeiras três fases aí no início do jogo feio, mas com animações do filme. Felizmente, a dublagem que ele tem é do em português de Portugal. Achei sacanagem que eles não resolveram fazer igual fizeram com o jogo do Hércules. Que no jogo do Hércules pegaram a animação, o filme, e jogaram em cima do jogo. Aí ficou legal pra caramba. Só não dá pra colocar em sequência do jogo, que tá no jogo, porque a Disney cretina bloqueia o vídeo. Só que dublagem em português de Portugal no jogo pode, né? Aí tá, primeira fase a gente completou Atlantis, então a gente liberou o filme dela, mas acho que é pra conceito de artes, aquela joia verde. Conseguimos no segundo, mas no ataque do monstro é muito sacana, porque o jogo ele vai direto, sem parar, então não tem como você voltar. Mas a gente pode fazer a fase depois. Olha só que sacanagem. Eu peguei a joia e só faltou o A e o I. Que palhaçada. Então vamos começar a quarta fase aí, que é a Bahia, que é quando eles conseguem chegar na parte subterrânea lá da... pra começar as escavações pra chegar à Atlântida. Então vamos lá. Firme finalmente e a caminho da Atlântida. O diário fala de uma grande porta de pedra. Só pode ser aberta com as joias que se conseguem através das duas provas de fogo e gelo. Assim que superes as provas e consigas as joias, é um pulo até a Atlântida. Credo, a impressão meu, todo português fala igual, porque a dublagem lembra muito a dublagem do Medieval. Acho que é o professor que o personagem principal não tem mandíbula, então ele não fala. Mas o professor lá, ele fala igualzinho, até a voz soa parecida com a do Milo. E aí o Milo, cara de pau, seu nerd inútil, no filme não tem nada de provação de fogo, de gelo. Simplesmente eles catam a máquina e saem furando tudo, pô. Agora a gente tem que pegar isso aqui. Os cristais límpidos têm a energia da Atlântida. Com 15 tens mais uma vida. Ah, eu posso conseguir uma vida. Só que aquela coisa, eu vou usar o save state. Se o jogo, se o caldo começar a engrossar demais, começar a ficar muito chato, eu vou meter um Game Shark. Se você não gosta do jeito que eu jogo, compre o jogo e jogue do seu jeito. Porque eu tô aqui pra me divertir e finalizar o jogo. Não tô pra agradar bunda mole, não. Esse negócio aqui, ele serve pra gente trocar de... serve pra gente trocar de personagem e também serve pra gente... como é que fala? Aí, ganha mais uma vida. Nossa, eu não vi essa bosta desse... sai pra lá. Toma as porradas de um nerd. Serve pra trocar de personagem e também serve pra... a mira, ela é boa pra você poder, tipo, você aperta rápido ela e você colocar a câmera atrás dele. O que eu tava falando?
aquele lá ele serve pra trocar de personagem e também serve pra gente. Checkpoint. Pessoalmente eu pretendo não usar checkpoint, eu vou usar save state pra não ter que ficar voltando tudo. O Milo, ele tem manteiga passada no pé dele, que você vê que ele corre, parece que ele tá escorregando aqui dessa aprovação de fogo. Mas vamos procurar primeiro mais coisa, deve ter algum caranguejo pra cá também. Olha lá, mas tem um negócio pra juntar e pegar vida. Primeiro vídeo eu fiz mais longo, isso aqui, sei lá, talvez no máximo aí uns 20 minutos, para não ficar muito maçante. Ou eu tento completar as fases, né, já que ele é separado por fases. aqui é vamos no gelo primeiro, porque já tem um pé de manteiga mesmo, então de escorregar por escorregar. Lembrando que a gente tem que lembrar que a gente tem o bumerangue, né. Tô tentando não me irritar muito, porque, nossa, eu já passei um estresse do caramba jogando. É melhor preparar o cartão de memória. Nossa, mas ele tá com uma da cara daqueles nerd que dá vontade de enfiar a mão na cara dele. Eu próprio não teria feito melhor. E aí ele fala com esse sotaque de português, é aí que a gente não consegue levar muito a sério o Milo mesmo. Vemos na Atlântida. A gente só tem que dar o braço a torcer ao Milo, que o cara pegou a princesa. A fase da Bahia praticamente é animação e pegar os itens na entrada. Aí cada uma das fases tem sua própria fase. Interessante. Eu não sei se isso aqui tinha no filme não, cara. Pode ser que tenha, mas eu acho que que eles pegaram um pedacinho do filme de quando eles estão passando por baixo e fizeram uma fase inteira só para isso. Alguns dentro das paredes está o cristal de gelo. Isto parece corredio. É melhor ver onde põe os pés. É sério, ele já corre como se estivesse com manteiga no pé. Você vê ele correndo, a perna dele vai para trás como se tivesse escorregado. Aí eles pegaram um pedacinho do filme e fizeram uma fase só pra sacanear a gente. Eu tava querendo... Ô, louco, isso aí é aqueles homens das cavernas jogando as coisas. Ô, como é que fala? Ô, louco, meu filho, dá um tempo aí. Ah, desgraça. Ah, qual é? Eles têm mira laser. Toma, toma! Eu sou um nerd porradeiro. Ah, legal, o bumerangue não chega até o... É sério, você, né, você vê um nerd desse conseguindo dar porrada no Homem das Cavernas. Homem das Cavernas não, Homem de Neve. Ah, vai pra merda, cara. Tem mira laser. Aí você usa a mira pra colocar a câmera atrás. Se bem que eu... A câmera vira com... Vamos estar escondido aqui. A porta está trancada. A porta está trancada, só que eu peguei um monte de coisa. Um desses aqui. Um desses itens. Eu peguei uma chave. Ah, lembrando, tem que lembrar que a gente tem item de cura. Aqui, ó. Tem que lembrar que esse jogo você tem que entrar na bolsa dele. É um Tomb Raider mais podre. Tem que entrar nos itens. Ó, o palhaço só esperando dar as caras pra jogar as coisas em mim.
Ai, eu ranho com essa bosta desse. Opa, achei que eu não ia conseguir pegar. Ó, um bicho me espera. Ah, qual é, cara? Ah, não. Pô, como é que eu curo do veneno? Porra! Pô, a bosta de uma formiga subiu no meu fone de ouvido aqui, quase entrou no meu olho. Só porque eu tenho que descer a porrada num bichão gigante. Caramba, deixa eu usar. Bosta do Milo tá. Ah, é sério que ele jogou um negócio em mim, né? Só essa barata. Shock point. Oco. Peguei, já vou ter que usar. Lembrando que a gente pode trocar toda vez que acha um checkpoint desse, a gente pode trocar os personagens. Isso é coisa de nerd, quer se mostrar. É nerd, quer se mostrar, ele fica correndo com os punhos fechados. Ah, agora aparece o antiveneno. Gastei dois negócios. Anda em zigue-zague, anda em zigue-zague. E ele vem atrás. Seu bosta. Nossa, Milo. Saco, cara. Ele pega e demora pra socar o inimigo que tá na frente dele. Não há ponto, mas olha pra cima. Aquela estalactite parece meio solta. Com um pouco de jeito é capaz de cair. Sério? Você acha? Ah, é quem já tá esperando lá. O bumerangue não é suficientemente forte para mandar isto abaixo. Quem é que na equipa teria mais sorte? Ah, vou ter que ir lá buscar o Vini porque, sei lá, meteu uma bomba ali. Ué, o Vini não tá disponível. Do que é que precisas? A velha pode jogar? Ah, ela grava. Pô, eu achei estranho a velha poder ser jogada. Opa, eu quero ir com ela, pô. Ela tá armada. Azar do bumerangue, cara. Quem precisa de coragem se você tem uma arma? Ah, o bicho filha da puta ele tem. Senta aí, desgraçado. Ele tem mira laser, cara. Ah, tô acertando. Morre, desgraçado. Pô, prefiro ir com ela, cara. Ela dá um tiro. Ah, não! Eu não vou gastar uma vida, não. Nossa, que negócio roubado. Você ainda pega e... Ainda, como é que fala? Você ainda pega e...
Ele, se bem que eu acho que em vez de gastar a vida, ele diminuiu, só que dessa vez eu vou estar com a vida cheia, então. Toma, come bala, seu bicho otário. Dane-se o Milo, cara. Eu quero ir com a Audrey. Eu ia falar, isso aqui pode ser um... aqueles negócio de flare. Mas não, isso aqui é uma pistola mesmo. Interessante que até agora a gente não pegou nenhuma... não pegou nenhuma... daquelas letras. Chega perto da porta, vou dar uma salvada. Deixa eu dar uma olhada pra ver se não tem nada. Ah, sério. Pior que vem uma bosta de uma barata aqui. Senta aí, desgraçado. Vai ficar esperando? Toma bala. Pegamos a primeira letra. Dane-se o Milo, eu quero ir com a Audrey agora. É, se o inimigo estiver longe, pô, a gente pega a arma e manda bala, cara. Ai, credo, agora ficou na minha cabeça gravado. Uma retardada que gravaram isso, gravaram pra usar em vídeos aí pra sacanear, que ela pega e fala: porque eu amo de verdade. Que tem nada a ver com o jogo, mas essa voz irritante, nossa, dá vontade de mandar ela ir pra merda. É o checkpoint aqui. Pega o checkpoint. Ih, eu continuo com a Audrey. A Audrey é o Milo agora. Aí depois vai que eu vou ter que... qual que é o símbolozinho? Tem como ver, ó. Ó, esse é o primeiro símbolo da Atlantis. Tá vendo? O segundo parece um X. Aquele ali, eu acho. Um tracinho... um V. Um tracinho com um V. Acho que seria... não, talvez dê pra ver melhor quando a gente vai pra frente. Só que é lógico. Dá aquela salvada. Ah, ele, acho que ele tá mostrando qual que é o próximo. Um tracinho... deixa eu ver, faz um D. Não, é aquele, é aquele. Deixa eu ver. Não, não é aquele não. É um? Um e um N. É, só pra ver se não é o que a gente tá vendo, né? Não parece com aquele. Também não parece com aquele. Cara, pior que não tem nenhum símbolo que parece com... acho
Achei que poderia ser um símbolo que parecesse com esse aqui. Ah, é aquele ali, pô. Ó. Parece igualzinho. Para, para. Não! Aqui é o bolinha que atira. Pô, é sacanagem, tem dois símbolos. Nossa, parece um. Acho que esse daqui é que se eu quiser retornar, eu atiro naquele lá, ó. Aí ele faz aparecer o que tava depois. Então eu tenho que acertar o próximo símbolo. Parece um 6 mal feito. É, esse aqui mesmo. Aqui tá aqui atrás. Cadê? Aqui. Ah, é só um círculo com uma ponta, um ponto no meio. Então, assim que eu voltar, aí desce tudo. Aí eu dou aquela salvada. Deixa eu dar uma olhada. Nenhum inimigo. Mas tá parecendo só uma porta. Certeza que ela tem um. Pô, é fogo, né? Não sei se o caminho é pra lá. Bem, aqui tá saindo, então vamos voltar pra caverna. Eu tô achando que eu vou fazer só uma fase dessa vez. Já deu 20 minutos? Não, é aquela coisa, a gente só pode vir pra cá porque a Audrey está aqui. Se a gente tivesse voltado a jogar com o Milo, não ia dar. Ah, é, por que que tremeu tudo, pô? Opa, checkpoint. Pô, mas checkpoint da onde a fase continua. Ah, eu acho que não. Pô, a música. Pô, agora ficou foda, porque a música mudou. Ó, deu uma salvada. Vamos ver o que tem pra lá. Se o jogo me trancar e me fizer seguir reto. Se o jogo me trancar e me fizer seguir reto. Bem, acho que o bicho não pode subir aqui, né? Vai pra lá, benção. Vai machucar a Audrey, não. A história da Atlantis eu acho legal. Agora o que eu acho? Tem que ver se isso aqui der. Ah, ele desce.
Não, que tem que ter certeza se dá pra gente voltar, né? Porque eu tenho que ir pra aquela outra área também. Agora tem uma coisa que eu não gosto do Atlantis, é que ele pega... Como é que fala? Menciona que Atlantis é responsável... É, o fato de ter aquela mitologia de Atlântida, tecnologias antigas, beleza. É, o que eu não gosto é que depois aí no segundo filme... Menciona que ela tem a ver com a mitologia nórdica de Odin, com as coisas que acontecem na... Como é que fala? Com as coisas que acontecem... Nossa, tem... Com as coisas que acontecem lá com os índios nos Estados Unidos, que tudo é responsabilidade do... Tudo é responsabilidade do... Dos Atlântidos. Aí eu achei ridículo, cara. Tipo, ia ser mais legal se a Atlântida ela... Antes de eu subir, deixa eu só dar uma salvada pra gente não perder vida. Ficar longe, né? Porque vai que o negócio quebra. Eu acho que tem que voltar, cara, porque tá como é que fala? O caminho tá se dividindo demais. Aqui foi onde eu saí. Subi ali. Tinha um lobo ali. Se bem que ali em cima tá parecendo ser aquela saída. Mas não pode ser, tá muito alto. Ó, se aqui tá a continuação, se aqui tá a continuação, eu vou voltar. Como eu tava falando, seria mais legal no filme se, vamos dizer assim, Atlântida, as coisas de Atlântida tivessem que bater de frente com as... Com as coisas. Com a mitologia de, e tecnologia de outros. De outras culturas. Ia ser bem mais legal. E não que ela fosse responsável pela. Pelas coisas que aconteceram com as coisas. Tecnologia dos outros negócios. Ia ser bem mais legal a pegada. Só que Atlantis não vai ter continuação. Por quê? Porque é uma animação. Acho que a última animação que teve... Ah, filha da puta! Bom que eu salvei aqui. Nossa, eu não vi que a vida dela tava baixa, cara. Vou comer a lata de... Tem que abrir as... Aí. Não, a outra porta. Deixa eu comer a lata de aqui pra não perder mais vida. Menos... Como é que não cura muito, só cura 10, cara. Toma! Toma, sem vergonha. Toma, coma chumbo. Tá com frio? Eu vou te dar o fogo. Opa! Negócio de vida! Tem uns bichos ali... É... Ah não, não é bicho, é o... Vendo que tem pra lá... Pode ser que a gente saia lá naquele lugar também, que tá pra ver que a gente tá no alto, né? Ou não, isso aqui tá parecendo ser uma área fechada. Era só pra vir pegar item mesmo. Ah, é um checkpoint. Não é muita necessidade ter checkpoint aqui.
Não sei se é uma porta ali. Acho que não é. É só pra pegar item. Tinha que ter passado aqui primeiro, então. Mas beleza, a gente catou mais um pacote de vida aí, então... Isso aqui é Atlântida, o Reino Perdido, a aventura da Alder. Que, pô, a arma dela vai a um alcance bem maior. Que deve causar mais dano também. Caramba, essa fase. E ó, que são duas fases. É a fase do gelo e a fase do fogo. E só essa aqui já tá quase o tempo das três fases. Das três primeiras fases que a gente fez aí. Dá uma salvada. Eu não sei se os inimigos voltam depois, querendo dar uma distância. Então, quando eles chegam no subsolo lá, eles atravessam algumas coisas. Isso aqui o robô não vai tentar acertar a gente. Até um. Ah, eu achei que era um bicho. Era um checkpoint. A Alder tem aquele dentinho assim que é meio. Vamos dizer assim, é um charme. Aqui no alto tem outro robô. Oh. Ruim é que ele tem aquela física que você tem que estar de frente. Senão ela não. Senão ela não segura. Oh, o robô tá ali. O robô, ele deve ter um sexto sentido, ele vai, a gente chegou perto, ele vai começar a atirar. Falei? Desgraçado. Bem, a parte boa é que pelo menos não atravessa, né? Porque tem jogo que... Eu só preciso subir e meter bala. Não! Ah, puta merda, cara. Bom que eu salvei aqui. Coma bala, tecnologia do futuro. Sai de perto. É que eu não sei se a gente toma dano se a gente estiver perto dele. Vai ter uma porta por lá. Opa, é só uma caverna. Outro antídoto, vida. O que eu achei interessante é que o palhaço, eu achei muito interessante é o hipócrita do pai da Kida, que ele se acha no direito de julgar e matar quem invade a área de Atlântida, porque ele não quer que usem o poder do cristal pro mal, sendo que Atlântida afundou porque o safado fez isso. Ele que condenou a Atlântida, porque ele tentou usar como arma o cristal. Pode ficar aí. Ah, como é chumbo. Uma hora você não vai conseguir defender. Olha lá, ó, tem, ó. O safado defende, mas tem hora que ele toma o tiro. Opa, mais uma latinha aí de comida. Pior que eu não sei quanto que é o máximo de vida. Ele não diz, ele só diz o quanto que você tem.
tipo, a Audrey pega a distância. É uma pena que a Audrey, em uma certa parte do filme, ela e o resto da equipe viram vilões, né? Opa, conseguimos aí. Vou ter que meter chumbo nos homens da caverna. Olha lá, uma hora ele vai levar chumbo. Pior que esses aqui estão defendendo mesmo. Só que o problema é que eu não sei se é. Ai, que safado! Eles ficam esperando. Ah, acertei a perna! Toma, safado! Vou tentar esperar ele andar. Vou dar um monte de tiro, olha lá, ó. Tem uns X que acertaram. Se ferrou. Quem precisa de coragem quando você tem uma arma de fogo? Ah, eu tava falando dos filmes. Não vai ter uma continuação do Atlantis, porque... Ué, será que a gente... Só que eu peguei só 3... Que estranho, porque eu olhei pra todo lado. Deixa eu salvar. Só pra ver o que acontece. Ué. Ah, é uma arma de flare mesmo. Cheguei aqui. Ah, o Milo, ele é linguista. Ela apareceu. É melhor que outra pessoa veja isto. Foi o que eu pensei. O Milo é linguista, então a gente vai precisar do Zé Mané pra traduzir o que tá escrito ali. Bem, a parte boa é que a gente já limpou tudo a área. Então pode vir tranquilo com o Milo depois que... Nossa, pior que eu... Ah, não acredito. Nossa, ele também... Pô, ele tá nem ligando pro tiro que eu tô dando nele, ele só tá andando. Ah, que bom que eu vi o outro lá antes, que esse aqui nem prestou atenção que eu tava aqui. Tudo bem que se eu tentar descer, aquele outro ali vai tentar me acertar. Ó, o bom da arma dela, que pô, a distância que eu... Eu só não tô acertando usar ela, mas... Se eu mirar, vai acertar. Aí, peguei. Como é que tem a distância? Prefiro matar ele à distância. Aí, já era. Agora estranho, só tinha 3 letras aqui. Era pra ter talvez uma aqui, né? Já que tinha o... Então acho que as letras devem estar separadas nos dois, porque a gente tá... Como é que fala? Apesar de serem outras fases... Deixa eu dar uma checada. Apesar de serem... Ok, eu acho que deveria pelo menos ter umas 4 aqui, né? Porque...
Porque ela é uma... Mas... acho que não. Porque ela é... como é que fala? A Vera serve pra... Ah, legal. Legal, eles comunicam entre eles. Mas isso aí é ruim, porque se os bichos aqui voltaram, então quando eu chegar de novo lá na... quando eu chegar de novo na... naquela caverna, eu vou ter que matar aqueles homens das cavernas. O bom é que eles são... não, aqueles lá são macacos das cavernas. Não, macaco do gelo, né? Porque é homem das neves. Caramba, eu queria fazer, sei lá, um vídeo de 20 minutos. Praticamente vai uma fase só pra... opa, não é aqui, ó. Vai uma fase só pra um... legal que o... eles colocaram coisas específicas pra cada personagem. Ah, beleza, os bichos não voltaram. Se tiver que ler as coisas, a gente precisa do nerd. Ah, não, pode parar. Tá pensando o quê? Salvar. Aí, ó, falei a letra que faltava. Nossa, eu achei que já tava no final da fase. Ah. Tô gostando disso não. Dá uma salvadinha. Caramba, eu achei que tava já no final da fase. Até um negócio pra subir aqui, cara. Eu quero ver se eu... checando pra ver se não tem. Certeza que essa bosta vai descongelar quando a gente tentar passar por ele. Ou a gente vai ter que empurrar, né? Vai lá, bichinho, vai lá. Eu acho que ele não gostou, não. Ah. Valeu, mamute com cara de mal. Só não tenta matar a gente quando a gente passar, beleza? Ah, é aquela área dos itens. Legal, um monte de coisa machuca ele, mas... um monte de coisa machuca ele. Ah, sinceramente? Volta aí. Prefiro continuar com a Audrey. É legal, a gente só foi lá pra ler aquela merda, só pra... pra poder vir aqui o mamute abrir o caminho pra gente. Pra que lado que ele foi? Ué? Ah, ele veio pra cá. Eu não lembrava de ter visto essa passagem, não. Agora, sinceramente, se o mamute estiver ali esperando pela gente, eu prefiro que... e pior que ele tá ali. Deixa eu salvar aqui. E aí, tu na paz? Ah, cara, esse negócio da... você não vai me machucar não, né? Bem, eu não vou mexer com ele. Caramba. Não, é tipo, é só um pedacinho do... do filme que eles estão atravessando o subterrâneo. Aí eles passam por uma área que tá fria. É que nem o filme do Kingslave, do Final Fantasy XV. O filme, acho que tem umas 2 horas de filme, mas em relação ao jogo, equivale a 1 dia do jogo, lá no iniciozinho. Tô gostando disso. Ah, meu filho tá vindo atrás. Ah não, é Crash! E aí é a parte onde eu pause e dou uma salvada.
Não, não é pra sair não. Vai cagar. Pelo amor de Deus, é Crash tudo de novo. Ah, legal que o bicho quebra as coisas antes mesmo da gente passar. Ô, louco! Que ridículo! Ele nem encostou na gente. Salvadinha, corri mais um pouco, eu dou uma salvadinha. Pô, aí foi. Ah, não, aí foi muita palhaçada. Os caras jogaram o negócio em cima da gente. Ô, louco, a gente se... Ah, nem vem, cara. Ele não chegou perto assim também, não. Se o negocinho segura a gente, pô, o bicho praticamente cai em cima da gente. Cara, que palhaçada, cara. Não dá um segundo pra gente poder fugir. Cara, que ridículo. Eu tô correndo no gás aqui. Essa parte é chata, então eu vou salvar aqui. Nossa, mas não para de correr. Cara, que palhaçada. Pô, eu salvei sua vida, seu safado. Aê, pior que eu acho que eu cheguei no final. Cara, que babaquice. O jogo me parou. Cara, vai se fuder, cara. Fica aí, seu elefante de merda. Ah, que... Não, que legal, cara. Eu pulo... Pula! Que saco! Que mentira! Ah, vai se fuder o jogo também. Não vou ter que correr tudo de novo porque o jogo é babaca, né? Parou ela em vez de fazer ela... Cara, que... Ah, vai se ferrar que eu tinha que sair correndo. Pensei que era uma ladeira. Deixa eu salvar pra não ter que fazer isso aqui, aquilo ali de novo, não. Ai, que jogo babaca, cara. É legal, mas eu caí junto. Cara, vai se fuder. Caramba, conseguimos, mas porra, que jogo chato nessa parte aqui, cara. Você tem que pular, mas eu pulo, não adianta nada. Deixa eu dar uma olhada aqui. A câmera não me deixa, virar. A câmera lá, ó, ela não me deixa colocar a mira. Oh, caramba, só essa fase aqui tá demorando mais do que o... Ah, agora a mira voltou, é? Deixa eu atirar na estátua. Ah, sabia, o safado vindo ali, ó.
Ai, tem dois. Ah, legal, eles não estão nem aí comigo aqui, então vamos matar os robôs. Aí, um já foi. Geralmente cada área tem dois robôs. Ai, que filha da puta, agora ele tá tentando me acertar. Onde é que ele tá indo? Ué? Ah, legal, a bala atravessa ele, né? Não, já foi. Dois, né? Porque achei que ia ter só dois aqui, porque cada área só tem uns dois robôs. Pô, não vai aparecer outro robô vindo de lá, não, né? Ah, caralho, cara, acho que... Não tem jeito não, vou ter que entrar na área e desviar deles. Acho que deve ter uma quantidade infinita de robôs. Acho que é isso mesmo, esse buraco aí, acho que eles vêm dessa merda aí. Pô, é foda, porque é complicado pra você explorar desse jeito. Ó, ah, tem um negócio de subir ali, ó. Filha da puta. Sobe, ó. Ah, vai dizer que só aquele merda do Milo sobe aqui. Aí é foda, cara. Isso aqui é a porta que eu entrei? Agora eu nem sei mais. É a porta que eu entrei. Você não viu nada? Passa reto. Ah, filha da puta. Calma, seu rabo. Pô, a Alder deve ser mais levinha do que o Milo não sobe ali. Uns foguetes iam iluminar o caminho. Isso aqui não é bom. E aqui tem que ser a Alder mesmo, porque é a única que tem uns foguetes pra iluminar o caminho. Ah, melhor acertar a parede. Porra! Cara, essa fase aqui... Pior que eu acho que... Ah, é um quarto fechado. Não é mesmo assim? Ah, eu não peguei a letra. Caramba, eu pensei que ia ter uma letra em cada... Mas não, ué, a fase é gigantesca. Pô, cadê a porta? A melhor coisa é a gente atirar os flares na parede. Oh,
Eu acho que é justamente ali onde eu olhei. Pô, eu preciso de um negócio de checkpoint. Filha da puta tentando me acertar. Deixa eu ver se não tem um checkpoint atrás dessa porta. Antes que eu avance mais, deixa eu salvar. Caramba, cara! Eu preciso ali uma das letras que tá ali, mas. Aê! Só o bosta do Mario sobe ali. Ah, não acredito, vai ter que usar ele. Cara, eu não sei se eu vou terminar essa fase agora não, pô. Já tá dando uma hora de vídeo já. E olha que a gente não. Não, e perde tudo, a gente não ficou preso em área nenhuma. A gente tá. Olha lá, ó, tá vendo? O negócio de escalar ali. É igualzinho que tem lá atrás. Deixa eu tentar ir rápido antes. Tudo bem que essas bostas desses robôs. Nossa, ele é muito lento pra subir. Ah, tá de brincadeira, o checkpoint tá aqui. Só que eu achei que ia ter. Tem que continuar que tem uma moto escada lá. Mais um antiveneno. Mas o povo, acho que é isso aí. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Caramba, eu achei que, sei lá, ia ser. Já que são duas fases, eu achei que ia ser mais rápido. Mas eu acho que o jogo deve terminar quando a gente conseguir chegar em Atlantis, porque o tanto que eles fazem a gente enrolar antes de chegar lá. Aí eu achei que essa fase do... sei lá, achei que ia ser curta, que são duas fases pra gente poder encerrar. É uma fase, que é a fase principal, que a gente tem que atravessar aquele portal, mas precisa passar pela aprovação de fogo e aprovação de gelo. Só que eu achei, pô, eu achei que, sei lá, quatro letras estariam em cada fase, mas não, é a fase é comprida. Uma hora aí, a gente ainda, acho que tá... A gente tem cinco, a gente tem cinco letras, isso quer dizer que a gente passou um pouco mais da metade da fase. Olha só. Passamos um pouco só mais que a metade da fase. Então eu vou dividir em duas partes aí, essa fase aí. Será que a de fogo é grande assim também? Como eu falei, a gente não empacou em lugar nenhum, a gente só avançou no negócio, ainda assim. Fizemos coisa pra caramba aí, passamos pelas cavernas, passamos lá pela leitura, depois a fuga do mamute. Chegamos aí na área da estátua, que eu não faço ideia de quem deve ser essa estátua. E a gente ainda vai ter que usar o homem topeira lá, porque ele apareceu agora nos... Só que a gente vai continuar com o Milo, porque ali pra frente tem uma escada ali, só o Milo sobe a escada. Mas é isso aí, meu povo. A gente continua aí no próximo episódio. Então, até lá, tudo de bom e fui!